Um homem com
Leonardo. Pode parar já. Ok, já. Acabou o clima. Quando esquece o nome, acaba o clima já. Leonardo. Você é ótimo. Mas não é o suficiente. Eu vou precisar de mais dois homens. Aí, sai daí, mano. Aí, Leonardo. Vai, moleque. Vamos nessa, né? Já senti que não é muito aglomado. Homem que não consegue ficar quieto, né? Quando já vem a mulher falando, é foda. Então, vamos fazer assim. Vocês servem, não são assim, né? Homens, mas serve. Estamos no Fast Clown, então vai ter que rolar um palhaço, porque senão perde crédito. Ó, vocês vão ficar aqui, bem alto, bem ereto, bem duro, lá em cima. A mão, com a tábua, lá em cima. Aí, quando eu falar vem, vocês vêm bem gostoso. Tá? Sim? Sim! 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 Você tá pronto? Senta que nem homem, fecha um pouquinho mais as pernas. Gente, esse é o número final. Sabe aquele momento que a gente faz muito suspense, muita alegria, eu preciso da energia de vocês, se uma coisa não acontece? Então bota a energia que esse é o momento final. É o grande número final, então eu preciso de emoção. Além disso, hoje é Dia Internacional do Sapateador.
Pessoal,